feliz noite, televidente. Bom vindo a um outro sorteio de diário e super for apresentar para a Bequi Lottery. Ao nosso dia webs, 25 de julho de 2019, e de viaja nos também começar com o sorteio de diário. Hope suerte na um turno, está começar de viaja com o prome prêmio. Ganador para o primeiro prêmio é Nochita 2831 2831. Também o número ganador para o primeiro prêmio ao Enochi. Nós também continuamos de viajar com o de 2 prêmio. Ganador para de 2 prêmios está 1545 1545. Também o número ganador para é de 2 prêmios. Nós estamos continuando de viajar televidente com o de 3 e último prêmio para nos completar o sorteio de diário. Suerte, minha irmã. O número ganador é de 3 prêmios, também 9654 9654, para completar o sorteio de diário de noite. Me também repetir o número do ganador um dia mais para o sorteio de diário. É para o meu prêmio 2831. É de 2 prêmios, 1545. E é de 3 prêmios, 9654. Essa aqui, televidente, automaticamente, da forma é 4 esquina, que está 2194. E é 3 esquina, está 194. Nós também preparamos a lição de BIA para nos por continuar com o sorteio de Super For Qual Tame, apresentado para a Bequi Lottery. E não olvidar comprando um florim de 4 cifras, você tem chance de ganhar um total de 5.000 florim. E comprando um florim de 3 cifras, você tem chance de ganhar 700 florim. Tudo isso aqui muito mais ganhando com o sorteio de Super For. Hope e suerte! Para o sorteio de Super Fora ao Enochi, também é 6738 6738. Também é o número ganador, me repetir, 6738. Também é o número ganador para o sorteio de Super Fora ao Enochi. Um para bem natura e feliz ganador, não? Me invito a você a ter que em sintonia de Diário TV e nos stay back amanhã à noite no mesmo canal e no mesmo horário com outro sorteio de Diário e Super Fora. Passa um feliz noite.